Tá pegando aí o áudio? Deixa eu pegar ali. O resto do combinho, né? Vou mandar só uma ideia. E o recado fica assim. Vai soltando esse Rafael. Filma aqui o pombinho. O pombinho é gente boa. Pode ser, né, Zona Sul. Olha pra câmera, Robinho. Filho do Lagoa Azul. E a realidade é essa. Compadre, o dia inteiro. Os caras ficam bolados se soltar o som do carneiro. Outro tá feliz, o carneiro fica chato. Os caras são bem legal se soltar o som do macaco. Mas os caras são felizes, se soltar fica melhor. Os caras já tão pedindo a melô do Belchior. Belchior, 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 Raimundo é bem melhor. Belchior, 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 Belchior. Já mandei Belchior, do carneiro e do macaco. Mas outro rap aqui, vai gostar, ele não é chato. E pra finalizar, é tardinha, não é de manhã. Vou soltar nova melô, pode crer que é do Tazan. Se soltar o som do Tazan, se soltar os caras fã, os caras bolados, se soltar o som do Tazan, se soltar o som do Tazan, me acordo de manhã. Falou, rapaziada, nosso voto aí.